Boa noite. Boa noite, boa noite. Carmelita, Robério, Neia, Joelso, Vanderlei, José Ramos, Léo, tá gravando, já vi aqui, né? Tiago, Givonei, todo mundo aí, boa noite para vocês. Bom, continuando a aula da semana passada, que nós tivemos lá um probleminha com a internet, e hoje, se Deus quiser, tomara que não tenhamos, o tópico da nossa aula hoje é boas práticas na agricultura, né? Vou abrir aqui para compartilhar a tela com vocês. Sim, como eu estava falando, o tema é boas práticas na agricultura. E afinal, Léo, só me Janaína, me responde aí. A tela está compartilhando aí? Tá sendo. Pronto, pronto. Bom, o que são, na verdade, boas práticas? Boas práticas. Práticas é um conjunto de ações, né, que devem ser Não. adotadas. Oi. Não, desculpa. É, tá compartilhando, mas ela não tá em modo de apresentação, não. Dá um F5 aí. Certo. Eu vou abrir agora. Prontinho. Foi? Pronto, foi. Dei mais um Isso. Enter aí. Isso, pronto. Aí começou a aparecer aí agora. Enfim, pessoal, o que é, na verdade, boas práticas? Boas práticas é um conjunto de ações que devem ser pensadas e planejadas antes de iniciarmos qualquer atividade produtiva, certo? E essas ações devem ter como foco, certo? Sustentabilidade, né? Economicidade, ou seja, economia, e, consequentemente, também prover o lucro para o empreendimento, certo? Em se falando de agricultura familiar, as boas práticas elas tangem as seguintes áreas da produção agrícola: irrigação, né? Opa, planejamento, análise de solo, análise de água, preparo de solo, irrigação, plantio, adubação, né? E vamos lá, monitoramento de pragas e doenças. E colheita, também pós-colheita e comercialização, mas que nesse caso já seria aí mais indicado para a parte específica de negócios ou de atacado e varejo. Tá ok? Então, primeiro tópico que nós vamos falar, vou dar uma aceleradinha, porque nós já vimos anteriormente, mas vamos voltar nele aqui, que é a questão do planejamento, tá? O planejamento. Opa! Primeiro, para um bom planejamento, o ideal, o que precisamos ser o ideal, não. O que é necessário fazer é quantificar os recursos disponíveis: terra, água, energia, insumos e mão de obra. Não foi nenhuma nem duas vezes que eu já vi produtor planejar o um empreendimento e, justamente quando ele já estava com tudo pronto, já plantada até a área toda cultivada. O fator limitante para ele, numa determinada época, foi isso aqui, ó, água. Eu cito um caso que ocorreu em Brumado e um caso que ocorreu com o um produtor de maracujá lá em Riacho de Santana, certo? Ele não teve orientação, calculou mal a quantidade de água necessária para a cultura do maracujá. Ele pensou que só seria, calculou o consumo ali por alto, né? Não considerando outros fatores como solo, etc., como velocidade do vento, sol, enfim, insolação, temperatura, evapotranspiração, etc. Ou seja, fez um planejamento, como a gente costuma dizer, na tora. E aí, no meio, quando o maracujá estava florescendo, frutificando, ele teve que abortar, certo? Teve que perder cerca de 30% de suas plantas para não ter que perder tudo, pois o poço não garantia vazão suficiente para suprir a demanda que as plantas precisavam, certo? Outro fator, outro caso que aconteceu na questão de planejamento desses insumos do que nós estamos falando aqui, foi empreendimento, uma casa de farinha, né, que esqueceram de quantificar ou de verificar a potência da rede elétrica da comunidade, uma casa de farinha numa comunidade chamada São Gonçalo. Certo? No município de Contendas do Sincorá.
Não tiveram esse planejamento, na época nem me lembro quem foi que construiu, mas garanto que não foi a CAR, tá? Garanto que não foi a CAR. E aí, nessa análise, o que que acontece? Fizeram a casa de farinha, adquiriram os equipamentos, só que esqueceram de verificar se a rede elétrica deles era monofásica ou trifásica, ou seja, comprar equipamentos trifásico para uma comunidade onde a casa de farinha estava instalada e a energia era monofásica, ou seja, a casa de farinha, pelo que eu me lembro na época, já quando eu rodei lá, isso foi em 2015, por aí. Tinha coisa lá de como é que fala? De 2 anos parada por conta desse imbróglio aí. Ou seja, a energia era monofásica e os equipamentos adquiridos para a casa de farinha eram trifásicos. Aí ficaram de fazer os devidos ajustes e estavam lá com este impasse. Outra coisa no quantificar a energia elétrica que é preciso analisar, certo? É também analisar, por exemplo, eu vou instalar um poço artesiano. Eu preciso de uma vazão X. Antes de eu dimensionar a bomba, de eu dimensionar a quantidade de água que eu preciso para dimensionar a bomba, eu preciso primeiro entender se o transformador que atende a região, a rede, na qual eu vou ligar a minha bomba, a bomba do meu poço, do meu rio, etc., suporta, tem potência suficiente, né, para suportar aquela bomba que eu desejo, que eu preciso instalar, porque aí será necessário fazer todo o planejamento. Isso se mede, no caso de energia, a potência do transformador que atende aquela região em kV, tá? Esse kV, diante disso, se for um transformador que vai atender só você, menos mal, mas se atender o conjunto da comunidade, é preciso saber, junto à concessionária, se ele tem condição de atender tanto a comunidade como também essa bomba que eu vou instalar, para não ter aquele problema de a todo momento a rede está caindo, principalmente na hora que eu for ligar a minha bomba. Eu já vi acontecer isso muito. E em alguns momentos, né, gerou alguns intensivos, alguns probleminhas, etc. Tá? Então, é preciso quantificar outros empreendimentos, tem muitos problemas, inclusive com relação à mão de obra. Então, é preciso fazer uma pesquisa, verificar na região, para antes de definir o tamanho da área que eu quero investir, que eu quero trabalhar, definir se vou ter toda essa condição. Vou ter água na quantidade que eu preciso, energia na quantidade e na estabilidade que eu preciso, e mão de obra. E também outra coisa, os insumos, né? A distância, onde estão os fornecedores de insumos, etc. E qual custo de trazer esses insumos até a minha propriedade para atender minha necessidade. Vamos lá. Dentro do planejamento, eu preciso também precificar os recursos disponíveis: terra, água, energia, insumos e mão de obra. Tudo isso eu preciso precificar. Para quê? Para dentro do meu planejamento e da minha análise de viabilidade, eu verificar se compensa investir naquilo que eu desejo. E se o mercado da região ou para onde eu quero vender vai me pagar um valor que permita-me pagar todos esses recursos, tá? E sobrar para mim um prolabore. Prolabore nada mais é do que a remuneração ao produtor, ao empresário, tá? Vamos lá. Definir um prolabore, tá? Por exemplo, vamos supor, eu sou Adão Azevedo, eu tenho um salário X como extensionista, né? Minha folha, além desse meu salário X, eu tenho uma garantia no INSS que me dá uma segurança, eu tenho fundo de garantia, eu tenho 40% de multa rescisória se eu for demitido, eu tenho férias, tenho 13º. Somando meu salário com tudo isso, né, que eu tenho direito, eu vou ter uma renda X por mês. Tá? Mas digamos que eu quero largar essa atividade e começar numa atividade produtiva e tenho ali uma propriedade de 2 hectares. Então, preciso analisar se a terra que eu tenho disponível me garante espaço suficiente para produzir em quantidade que me garanta cobrir o salário que eu tenho atualmente,
Se a água que eu tenho disponível me permite produzir aquilo que eu preciso, e se o custo dessa água não vai inviabilizar o negócio, se a energia que eu tenho disponível, né, não vai também viabilizar o negócio, se os insumos, ou seja, ração, o adubo, o que quer que seja, não vai também viabilizar. Para a pecuária leiteira, inclusive nós falamos isso aqui agora com o Tiago, para a pecuária leiteira, produção de ovos e suinocultura, este aqui, hoje em dia, tem sido um fator muito limitante. Limitante pra caramba. E outro fator é o custo da mão de obra. Mas dentro desse custo da mão de obra, mesmo que seja eu que irei trabalhar, eu não posso me colocar, deixar de colocar o valor da minha mão de obra, do meu salário aqui. E o que sobrar, aí sim vai ser pago para o Adão empreendedor, o Adão empresário. Mas o Adão que estará na propriedade, ajudando a capina, ou limpando, ou ordenhando a vaca, ou adubando o café, enfim, fazendo essas atividades, que é de um trabalhador braçal, ele não poderá ser considerado naquele momento como um empresário, como um empreendedor, mas sim como uma mão de obra. Tal qual qualquer outra. E, tirando a remuneração de Adão e para pagar todos esses outros insumos, é que vamos verificar a lucratividade do empreendimento. Tá ok? Então, por isso que eu preciso definir um prolabore, tá? Um prolabore que dê condição de manter meu padrão de vida, tá entendendo? Uma condição de vida adequada, sustentável, etc. E a partir daí é eu lançar isso no planejamento para verificar que o que eu voltei de lucro com aquela atividade irá me permitir alcançar este rendimento. Bom, outro fator dentro do planejamento é definir o que plantar, como plantar e quando plantar. Por exemplo, Seabra ou outro município. Eu vou tô lá, abri um poço, eu vou plantar 1.000 pés de manga. Vender para quem? A SAF. Eu tenho comprador de manga para essa quantidade em Seabra? Não. Mas eu posso vender para onde? Eu tenho um comprador em Jussiape. Mas em Jussiape compensa para o comprador ir buscar em Seabra? Ou compensa eu levar até esse comprador em Jussiape? Não. Então, eu preciso definir o que plantar dentro da minha realidade geográfica, tá? E definir o que plantar, fazendo análise de mercado, para verificar a estabilidade da disponibilidade do cliente. Onde eu vou ter cliente? Quais as épocas do ano que esse cliente vai me comprar aquele produto? Está entendendo? E por quanto ele vai me comprar? Ok? Nessa época do ano. E também, dentro do meu planejamento, eu tenho que definir também o que plantar, mesmo que seja culturas de ciclo curto. Né? Ou que criar para atender uma determinada demanda, tá ok? Por exemplo, eu tenho uma produção fixa ali de manga, maracujá, o que quer que seja, certo? No entanto, como diz o caso, eu tenho outra parte de terra que eu poderia estar trabalhando para produzir algo que tenha uma melhor saída e uma melhor remuneração numa determinada época do ano, por exemplo, no milho, para o São João. E quiabo para os meses de agosto, de setembro e outubro, quando ocorrem as épocas de festejos da cultura afro, de São Cosme, etc. Tá ok? E definir como plantar e quando plantar. Quando plantar, acabei falando aqui, no definir o que plantar. E quando plantar, isso que eu falei aqui, ó. Verificando a época do ano que há maior interesse por um determinado produto, no caso, milho verde para as festas juninas e quiabo para a época de, né, de festas da cultura afro, né? E como plantar? Como plantar, eu preciso definir uma situação, como eu vou plantar, se o que eu vou produzir vai ser no sistema convencional de manejo de cultivo convencional ou no sistema de manejo de cultivo orgânico. Tá? Então, eu preciso definir isso e definir qual a clientela, qual o mercado que eu quero alcançar,
para a partir de então definir todos os outros passos dentro do meu planejamento. Tá ok? Vamos lá. Pesquisar sobre as culturas escolhidas. Eu tive um cliente, aí eu inclusive comentei com o pessoal na Palmeiras, que ele plantou uma área 500 pés de coco, tá? E tem um outro lá em Rio do Pires, inclusive, não é cliente, não é cliente. De uma cliente minha, que é engenheira agrônoma, e nós estávamos discutindo isso, ela comprou até uma planilha de cálculo de adubação para manga, né? Bom, o caso de Palmeiras é que o rapaz plantou 500 mudas de coco, não pesquisou sobre a cultura e alguns manejos foram inadequados. Detalhe, quando eu visitei, eu verifiquei a inviabilidade de estar com aquelas plantas na condição que eu vi. Vocês terem ideia, os pés de coco tinham cerca de 7, 8 meses, eu consegui arrancar uma planta do chão só com o braço, puxando de leve. Não desenvolvia. E agora, fazer o quê? Mandar o cara jogar as mudas fora? Não, mandei retirar tudo e replantar. Mas na condição dentro das técnicas adequadas. Então, é preciso pesquisar sobre o que você vai cultivar ou criar, tá? Para você ter uma ideia dos principais manejos e, dentro disso, elaborar o seu planejamento, tá ok? É preciso pesquisar. E o que eu posso fazer mais com aquela cultura? Por exemplo, nós estamos trabalhando muito isso. Vou plantar mandioca. Ah, mas eu só pesquisei que mandioca é bom, eu sei que mandioca só é bom para fazer farinha. Errado. Hoje, mandioca é um importantíssimo insumo para a produção de ração concentrada. Tanto a folha quanto a maniva ou a casca da raiz, quando essa é raspada para poder produzir farinha. Então, se eu não pesquiso isso, eu vou ter a mandioca só para produzir farinha e vou deixar de lado um outro produto de grande valor proteico, nutricional e também monetário, de mercado, certo? Então, tem que pesquisar muito sobre a cultura que vocês vão, né, definir. É, tá lá. Definir um mercado-alvo. Eu preciso definir, por exemplo, se para quem eu vou produzir, se é para venda diretamente ao consumidor, aí dentro do meu planejamento e da minha análise de viabilidade, eu vou definir quanto eu preciso vender para me permitir um prolabore dentro daquilo que eu preciso para sobreviver. Preciso definir, então, se eu vou vender para diretamente ao consumidor, diretamente ao supermercado ou para o atravessador, tá? Então, é preciso analisar tudo isso, definir o um mercado-alvo, para verificar, né, para depois na análise, né, de viabilidade, eu verificar, né, qual vai ser minha rentabilidade. E também dentro dessa informação, vou verificar, quantificar o que eu posso produzir para não ter nem super nem subprodução. Então, é preciso fazer uma análise para incluir isso no planejamento. Tá ok? Até a Distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva, projeto do governo do estado da Bahia por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo de empréstimo com o Banco Mundial.